Olha só, tô de volta aí trazendo mais um projeto, mais um da Galaxy. Parece que a gente virou especialista em Galaxy, né? Mas é porque tem aparecido muitos projetos bons e a gente não pode perder. Eu estou fazendo vídeos curtos para ir trazendo todos os projetos possíveis para que possamos ganhar também. O dia desse vídeo nós vamos clamar na hora, tá bom? Então a Galaxy está trazendo os projetos que a gente faz e já clama na hora. Então nesse nós vamos já fazer as tarefas e já vamos sair daqui com o nosso NFT na nossa carteira, tá bom? Quer saber que NFT é esse? Como faz para ganhar? Aguarda aí, não sai daí que eu volto já já. Então, a Helio Protocolo é a responsável por esse projeto desse NFT. Inclusive, olha aqui, ó, você tá vendo aqui atrás, ó, bem interessante, né? O NFT, ó, lindo aqui atrás. Vamos já ver ele aqui na tela e como clamar esse NFT. Antes de eu passar para a tela, deixe seu like aqui nesse vídeo. Não esqueça, se você chegou até aqui, deixe seu like aí pra gente para dar uma ajudada aí no canal. Também, se você não é inscrito, se inscreva no canal, assim, se você assim desejar, e também no nosso grupo do Telegram, para que você tenha acesso a esses e outros projetos de forma mais rápida e projetos que não vêm nem aqui para o canal, ficam lá no nosso grupo do Telegram. Vai lá, se inscreve e acesse e participa lá do grupo. Vamos então para o nosso projeto, vamos clamar esse NFT agora. Então daqui da Let's Celebrate, Helio Protocolo, Launching Soon. Observe que eu já tô com o meu NFT, já clamei ele para fazer o teste. Quando eu pego aqui e falo que clama na hora, eu venho já tento logo fazer, né, dar o claim. Consegui, e agora nós vamos para outra carteira aqui e vamos clamar na outra carteira para eu mostrar para vocês como faz. Como faz para clamar então esse NFT aqui. Olha só, nessa carteira eu não tenho nada. Para ganhar esse NFT, a gente só precisa fazer essas duas tarefinhas aqui. Se juntar ao Discord e seguir no Twitter. Vamos começar pelo Twitter aqui. Vamos aqui acessar o Twitter, clicar aqui e vamos seguir eles no Twitter. Pronto, ó, clicou aqui e seguiu no Twitter. O próximo é se juntar no Discord. Vamos lá, esse aqui, ó, se juntar no Discord. Mas olha só, você vai clicar aqui e ele não vai dar o link do Discord aqui. Observa, não tem link de Discord aqui, tá? Então eu vou deixar para vocês o link aqui do Discord, tá bom? O link que eu achei do Discord, vou deixar aí na descrição do vídeo para você clicar, vir aqui e aceitar o convite, pra gente já ficar apto a ganhar aquele NFT ali. Vai abrir aqui, vamos acessar o Discord deles. Ele precisa concluir mais alguns passos para verificar. Você vai clicar aqui em concluído, vai clicar aqui em eu li, concordo com as regras e enviar. Depois disso ele libera aqui para eu vir get verified. Você vem get verified e ele pede aqui para eu começar a verificação. Vamos start verification. Aí ele pede agora para eu selecionar aqui o captcha. Tá, o captcha, olha só como funciona. Você clica aqui e ele pergunta aqui é qual a opção correta, mas o que ele perguntou aqui, por favor, selecione o bot aqui no menu, tá? Então você vê qual é a pergunta que ele está fazendo e aí você clica aqui, e aí qual é o bot? Esse aqui, ó, opção 2, é o barquinho aqui, tá certo? Então opção 2, e aí pronto, ó, você está verificado. Ele diz que agora eu posso acessar o servidor normal. É tanto que a verificação já saiu daqui, ó. Eu posso vir aqui nas regras e aí clicar aqui nesse linkzinho aqui. Ele diz só se eu entendi as regras aqui em Rules, né? Entendeu que depois de lá eu venho para cá em Rules. Ele pergunta para completar o acesso, eu tenho que clicar nesse íconezinho aqui, ó. Se não clicar, ele não completa o acesso aqui. Vamos clicar. E aí ele liberou todos os servidores aqui na lateral. Certinho? Ficou bem entendido? O que você tem que fazer? Verificar, fazer aquele captcha. Depois vem aqui em Rules e clicar nesse íconezinho amarelinho aqui. Prontinho. Já volto aqui. Olha só o que é que vai acontecer. Nós fizemos o Twitter e agora o Discord. Aqui embaixo, se tiver a palavra get manual, verificar manualmente, você clica em verificar manual, tá bom? Já cliquei, por isso não aparece mais. E vou só atualizar aqui a página.
Olha só, quando eu atualizar, o que é que vai acontecer? Olha, liberou os dois e já liberou para eu clamar. Na hora, viram? Na hora. Vou dar um claim aqui, aguardo ele confirmar que eu clamei. Esse NFT é muito bonito, olha só, por sinal. Pronto, clamado e já está tudo certo. Viu? Você vai lá e já clama na hora. Você já vai sair desse vídeo com o NFT na mão. Melhor, na carteira. Só observa a questão do Discord, que ele não tem aí. Eu vou deixar na descrição do vídeo o Discord para você, tá bom? Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha conseguido clamar esse NFT também. Que a Galaxy está dando uns bugs de vez em quando e algumas pessoas não conseguem, não sei o motivo. Mas espero que você consiga clamar esse NFT também. Muito obrigado e voltamos em um próximo vídeo. Até mais.